know I love you then, but you'll never know. Cause I played with cool and I was scared of letting go. I knew I need you, but I never show. But I want to stay with you into ingrained note. Just say esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, me diz o que você achou aqui nos comentários e, é claro, se inscreve no canal. Beijos!